Acho que ela também vem, já vou tirar ela de cena. Ai, presta atenção! Ai, que calor. E essa pança aí passando na frente? Você não tem educação, não? O que você tá fazendo? Vai pro final da fila, minha aqui filha. Aqui não tem vaga pra gente, você não tem, querida. Gente. Deixa ela aqui, a prioridade é pra ela. Não, prioridade nada. Não, vai, pode pro final da fila. Você acha o quê? Então, você tá com uma barriguinha, com uma pança, você tem que ficar entrando na nossa frente? Eu tenho que ir pra sua casa, erguer os pezinhos, minha filha. Não é tá numa fila de... Não mesmo, lá, pronto. Agora eu vi mesmo. Mas eu também preciso de emprego, igual vocês. Não, mas eu não tenho vaga pra gestante, não. Você acha que você vai conseguir essa vaga? Olha pra você, minha filha. Olha onde você tá. Que essa pança aqui é só se você... Vocês não têm educação, gente. Cuidado da moça. Ah, você também. Você acha que vocês vão conseguir uma vaga de emprego aqui? Pelo amor de Deus, você tem que ter um pouco mais de consciência. É, olha aí. Vaga pra gestante, não. Você tem que se pôr no seu lugar um pouco mais. Isso sim. Aqui não tem nem lugar pra você colocar seus pés. Fica tranquila, moça. Eu vou ser pequeno no meu lugar. Você tá gestante? Que lindo. É o quê? Ai, tá mexendo, tá vendo? É menina. É menina? Sim. Que lindo. Mas eu tô com uma dor estranha. Com uma dor aqui no pé da barriga. Ih, você não tá tão bem, né? Acho que eu preciso ir no banheiro. Você segura minha vaga aqui? Eu que eu vou no banheiro, já volto, tá bom? Obrigada. Eu seguro sim, moça. Bom dia, moças. Bom dia. Vocês três que vêm pra entrevista, né, do emprego? Sim. Ah, não, é moço, falta mais uma. Falta mais uma. Tem mais uma? Ah, ela não tava sentindo bem, ela foi no banheiro. Ah, olha, só dá pra esperar uns 5 minutinhos, tá bom? Tá bom. Pode entrar então. Você que vai fazer a entrevista com a gente? É, posso dizer que sim. Você vai avaliar a gente sozinho? É, a gente lá dentro, assim, a gente conversa. E você não quer pegar meu currículo agora, já pra você ver? Não, a gente pega lá das três lá, né? Tem mais uma lá no banheiro, né? Depois a gente vê vocês quatro juntos. Tem certeza? Temos, melhor assim. Então tá. Tá? Pode entrar, por favor. Calor, né? Tá um pouco, né? Eu tava olhando dali e você... O cabelo tá bonito, você é bem vaidoso, né? Obrigado. Ai, tá calor, né? Tá um pouco, meu. Que horas você vai começar a entrevista? Daqui a pouco. Agora já vai começar, tá? Ok. Pode sentar, por favor, tá? Agora já vai começar. Então tá, então. Fazer entrevista com vocês. Ai, tá calor. Você tá me olhando essa cara de sonso aí? Ah, quanta humilhação por causa de um emprego. Cuida da sua vida. Você não tá vendo que é meu futuro ali? Cuida da sua vida. E cadê aquela a sua amiguinha barrigudinha? Ah, cuida da sua vida também. E aí, você tá bem? E quando que teve ruim? Tô bem assim. Só tô bem assim porque eu não sei como que eu vou embora. Perdi meu dinheiro. Olha, pra mim eu tenho um pouco de dinheiro aqui, não é muito, mas você vai querer? Ah, eu quero, forte, me dá também. Obrigada. É, distribui pra gente também. Por mim vocês vão embora a pé. Bom, então vamos começar? Sim, sim. Primeiro vai ser a Vitória. Tá? Uai, por quê? Porque a Vitória, ela fingiu uma gravidez e agora passa na nossa frente? Eu. Pode sentar, por favor. Mas o que tá acontecendo aqui? Ela toma o nosso lugar, entra na nossa frente. Mente que tá grávida e tá sentando no seu lugar. Tá errado isso aqui, hein? Em nenhum momento eu falei que era o patrão, né? Em nenhum momento eu falei que era o patrão, que eu era, né, o proprietário. Eu sou apenas o sucessor da proprietária. Tá? A proprietária Vitória. O tombo vem, né, querida? Palhaça, quer levar um tapa? Ah, coitada.
tombo já veio. O teste de vocês começaram desde lá de fora. Eu testando a empatia, honestidade de todas vocês, porque isso que eu preciso para minha empresa e que a gente busca para a empresa. E eu me fiz de grávida sim para testar, para ver qual era o melhor a ser, a melhor a ser contratada para nossa empresa. E eu avaliei todas vocês, uma de cada uma, eu avaliei e vi o perfil de todas vocês. Então, vocês duas, por favor, pode se retirar, que vocês estão desclassificadas. Eu só acho que você tá perdendo um grande talento pra sua empresa. Ô, Maria, vai com as outras? Devolve o dinheiro que você pegou lá fora que eu vi. Que dinheiro? O dinheiro que você pegou da moça, você acha que eu não vi? Eu tava vendo tudo, devolve, moça. E você, parabéns. Eu vi seu perfil desde lá de fora, vi que você tem moral, empatia. É, sinceridade, entendeu? E quero te devolver o dinheiro, muito obrigada. E você é uma pessoa que a gente quer pra nossa empresa, é o perfil que eu tava buscando. Parabéns pelo seu novo emprego. Muito obrigada, moço. Muito obrigada.